Para mim, na minha opinião, é assim, você tem que pegar as coisas para descartar corretamente e levar, porque a gente sabe que ela vai ser reaproveitada para outros materiais. Eu levo essa questão do economia circular, né? Que eu não pensava em economia circular, a gente pensava muito em reutilizar, sustentabilidade. E é reaproveitado, para mim, eu penso. Achei importante essa ação porque conscientiza as pessoas a reciclar as coisas que não servem mais para elas. Sobre economia linear e economia circular, que eu não tinha ouvido ainda esse termo.